Vou aproveitar já agora. Boa noite. Diga-me uma coisa. O relvado, o que é que achou? O relvado estava bom, estava... O mais fácil para o treinador é dizer que o relvado não estava bom, para ali por causa do relvado. O relvado estava ótimo, não notei que tivesse alguma anomalia. Sabe porque é que lhe faço esta pergunta? Não sei. Não havia sinais de toupeiras lá. Eu estou aqui para falar sobre o jogo no...